Olá, bom dia. A Câmara de Deputados aprovou nesta quarta-feira a lei que libera a terceirização do trabalho das empresas e de várias atividades do setor público. Dos 231 votos a favor do projeto de lei, de autoria do Executivo, 26 foram de deputados mineiros, entre eles a deputada Montes Clarence Raquel Muniz, do PSD. Já os 188 contra, 18 vieram da bancada de Minas. O PL já havia sido proposto há 19 anos durante o mandato do então presidente Fernando Henrique Cardoso, do PSDB. Agora a lei segue para a sanção presidencial. E a Polícia Militar apreendeu na noite de ontem, no bairro Antônio Pimenta, em Montes Claros, um adolescente de 16 anos suspeito de roubo. De acordo com a PM, uma mulher de 37 anos que seguia pelo local teria sido abordada por dois suspeitos que estavam em uma motocicleta. Eles estavam armados e anunciaram o roubo, levando o celular da vítima. O jovem foi localizado pela polícia, a arma apreendida e encaminhado para a delegacia. Já em Taiobeiras, um outro adolescente de 13 anos também foi apreendido. Segundo relatos prestados pela vítima, um adolescente de 17 anos, que transitava pela rua quando foi abordada pelo menor, que ameaçou, agrediu e exigiu que entregasse o aparelho celular. A polícia conseguiu localizar o suspeito e ele foi encaminhado para a delegacia. O Minuto News fica por aqui, a gente volta a se encontrar durante a nossa programação.